Hoje nós temos o prazer de ter aqui nesse projeto Memória Viva o depoimento da deputada Eloneida Studart. Esse é um projeto do Espaço Cultural do Conselho Estadual dos Direitos da Mulher. Então nós hoje vamos colher e presenciar e usufruir do depoimento da Eloneida e do depoimento de outras pessoas sobre a vida da Eloneida. Por esses anos todos de contribuição e militância. Pelos que virão. Pelos que virão, com certeza. Nasci em Fortaleza, no Ceará, nas mãos da parteira Dona Florzinha, descendente pelo lado da mãe da família Studart, que era a família mais importante de Fortaleza, abastada, aristocrática, orgulhosa dos títulos do Barão de Studart, meu tio bisavô, que foi realmente um grande historiador. Os primeiros anos da minha vida foram numa mansão de 7 alcovas. As alcovas, vocês sabem, são quartos fechados para o lado da rua, para que as mulheres não sejam vistas. Né? E a cozinha tinha 6 empregadas, todas elas vindas das fazendas, todas elas analfabetas, o que me provocou o meu primeiro sentimento de revolta, porque eu achava que elas tinham que ir para a escola como eu ia, que elas tinham que estudar. Entre essas moças estava a minha babá, Taína, filha de índios, e que foi quem me ensinou a ler, sendo que ela própria aprendeu a ler de uma maneira absolutamente emocionante, que está relatado no meu romance Um Pardal para Sarah Azul, que acaba de ser traduzido na França com muito sucesso. Ela aprendeu a ler deixando a almofada de renda e correndo para a estrada ao encontro dos boiadeiros que passavam. E a cada boiadeira ela perguntava: "Você sabe ler?" O boiadeiro dizia: "Sei." "Então soletre esta linha aqui nesta cartilha." E ele soletrava. Aí ela voltava ao trabalho da renda, depois ela ia outra vez para a estrada e perguntava: "Você sabe ler, moço?" "Boiadeiro: sei." "Então lê esta outra frase." E foi assim que ela aprendeu a ler. E disse para mim uma coisa comovente: havia dias em que não passava na estrada ninguém que soubesse ler. E ela considerou que ler era um grande patrimônio da vida dela e passou para mim, de modo que antes dos 5 anos, para espanto da minha família inteira, eu aprendi a ler. Quando ela contou para os meus parentes que eu sabia ler, ninguém acreditou, né? E ela foi buscar uma cartilha, da qual até hoje eu me lembro, cuja primeira frase dizia assim: "Mimi é um gatinho." A minha tia mais velha disse: "Não, mas esta criança decorou esta cartilha, decorou. Ela não pode saber ler, é muito pequenina." Então a minha babá, naquele tempo, as empregadas eram quase escravas, eram subservientes, mas ela teve um gesto assim de revolta, pegou um jornal que estava na mesa, trouxe, abriu e disse: "Leia, minha filha." Aí eu li: "Paris está em chamas." Aí foi um escândalo. Foi um escândalo. Meu pai foi o meu grande libertador. Ele era da família Bezerra de Menezes, que foram abolicionistas e republicanos, sendo que até tive um tio-avô
Antônio Marques Bezerra de Menezes, que foi ministro da Guerra da Confederação do Equador e foi condenado à morte pela coroa. Uma figura das mais interessantes. O meu pai, inegavelmente, ele me distinguia. Os meus outros irmãos eram homens, eram três homens. E eu fui, não posso negar, a preferida do meu pai. A preferida também intelectualmente. E ele sempre me deu toda a força nas dificuldades imensas da minha educação no Colégio de Freiras. Eu estudava no Colégio da Imaculada Conceição, no meio das freiras. E eu tinha uma grande relutância em obedecer, né? Eu não era uma menina obediente. E quando as queixas vinham, ele dizia sempre sorrindo, quem tem voto de obediência são elas, não é a minha filha. Então, ele sempre me deu um grande apoio, uma grande força moral. Eu acredito que eu não teria chegado a ser o que eu sou se não fosse o amor e o estímulo que ele me deu, o meu pai. E o meu pai era um pai democrático, era um pai liberal, era um pai que sempre me encorajou a ser quem eu era, né? O meu pai, depois, quando eu tinha 9 anos, ele abriu a biblioteca dele e disse, tome, isso é o seu patrimônio. Aliás, é o único patrimônio que eu tenho para lhe deixar. E não precisava de patrimônio melhor, né? Porque eu tomei um enorme amor pelos livros que me acompanha até hoje. E a minha mãe era a mais linda das mulheres da família Studart, a mais mimada, inclusive pelo meu pai, que foi apaixonado por ela até a morte. Mas era uma mulher que ficava muito assustada, sem dúvida, com o meu temperamento, com as minhas afirmações e com as coisas que eu dizia que queria ser. Porque desde os 10 anos eu dizia que queria ser escritora, que queria ser jornalista, que eu não ia me casar, que eu ia fazer essas coisas, que realmente fiz, né? As mulheres do meu tempo, elas eram todas destinadas ao casamento. Elas aprendiam a bordar, a tocar piano, a falar francês, nas chamadas boas famílias. E todas iam para os colégios de freiras, a escola normal, a escola doméstica e outros tipos de educandados que havia naquele tempo, era para as outras meninas de outra classe. As minhas primas e as minhas colegas do Colégio da Imaculada casaram todas por volta dos 17, 18 anos, né, com homens muito mais velhos, que já estavam cansados das esbórnias, né, e procuravam então uma donzela de boa família para se casar. Elas casavam com uma ignorância muito grande de tudo, inclusive do lado sexual do casamento, e eu ficava achando aquilo um horror. Eu, com 12 anos, dizia, isso não vai acontecer comigo, eu vou embora desta cidade e vou ser escritora, porque eu sempre quis ser escritora. Quando eu resolvi trabalhar, eu pedi carona num caminhão de algodão ensacado e fui para a cidade de Aquiraz, onde o meu avô era proprietário da maioria das terras, né? E cheguei lá e me dirigi ao cartório e disse para o homem, eu quero que o senhor me coloque aqui com 21 anos. Eu tinha 16, né? Aí o homem disse, não, eu não posso fazer isso, Lulu, como ele me chamava. Isso não posso fazer, é um absurdo. Eu digo, vou contar tudo ao meu avô que você está me afrontando, me negando, e eu quero, porque eu quero fazer um concurso. Finalmente, ele me fez um registro falso, e eu trouxe esse registro para Fortaleza, e me inscrevi num concurso público, que foi muito interessante, porque todo mundo que fazia concurso público fazia cursos, e eu não, porque ninguém me pagava cursos. Então, eu fui aprender datilografia na Biblioteca Municipal. Aliás, eu passei boa parte da minha vida de adolescente dentro da Biblioteca Municipal do Ceará. Quando eu tinha 14 anos, eu já tinha lido todo Flaubert, todo Balzac, todo Essa de Queiroz, todo Machado de Assis, o Dom Quixote, aos 14 anos. Isso durou até que um dia um jovem de olhos dourados botou a cara na janela da biblioteca e disse, vamos à praia? Eu tinha 17 anos e eu comecei a ir à praia com aquele que foi o meu primeiro namorado, né? Comecei a ir à praia e a descobrir esse outro lado lúdico de ser jovem. O primeiro namorado ficou na memória, ficou no coração e ficou no passado. Depois eu tive outros namorados e finalmente me casei com um rapaz húngaro
que é administrador de empresa, com quem estou casada até hoje, e tive 6 belos filhos, né? Uns ruivos, uns louros, uns morenos, misturados, que são os homens da minha vida, são 6 homens. Né? E aos 20 anos eu vim para o Rio, antes de 20 anos, aos 19 anos, com o meu primeiro romance debaixo do braço, e publiquei este romance pela editora Saraiva de São Paulo. O segundo romance já ganhou o prêmio da Academia Brasileira de Letras, que foi Diz-me o Teu Nome. Nessa altura, eu estava trabalhando numa biblioteca ambulante do SESI. Eu comandava esta biblioteca ambulante. Foi aí que eu me politizei, porque o ônibus biblioteca ia aos subúrbios operários. Parava para emprestar livros e lá eu conversava com os trabalhadores, com os operários. Então eu fui vendo as dificuldades, as angústias, a pobreza, a injustiça. Eu fui me politizando pela esquerda. Conheci a Eloneida nos idos de 1964, no primeiro de maio, que sucedeu ao 31 de março daquele ano. Um grupo de pessoas corajosas tinha resolvido não deixar passar em branco o 1º de maio, o Dia do Trabalhador, e programou, este grupo programou um encontro lá pelas bandas do campo de São Cristóvão, um pequeno comício, devia ter umas 50, 60 pessoas mais corajosas, e foi quando eu, pela primeira vez, vi Eloneida pessoalmente. Eu já a conhecia de nome, sabia que ela tinha uma militância sindical importante, mas nesse dia nós nos encontramos cara a cara e a nossa relação pessoal começou aí. Em 69 eu fui caçada pelo AI-5, pelo passarinho, fui destituída e fui presa, né? Eloneida Estuda já era uma pessoa assim, famosa como escritora, uma pessoa que nós todos tínhamos muito desejo de conhecê-la. Mas eu conheci em plena ditadura militar, no antigo Movimento Democrático Brasileiro, o MDB, partido criado pela própria ditadura, mas foi aquele espaço que nós consideramos importante como forma de resistência democrática e de transformação daquele estado que nós vivíamos sob a direção militar. E uma das coisas mais terríveis que a ditadura fazia com os resistentes era não só prendê-los, como tirar-lhes um emprego, né? Quando você saía da cadeia, você estava desempregado, tinha sido demitido. Então eu fiquei muito desarvorada, porque tinha ganho dinheiro a minha vida toda, sempre tinha vivido de salário, né? E aí tinha que viver à custa do meu marido. Então, eu me lembro que conheci na editora Vozes uma figura admirável que se chamava Frei Ludovico e que se dirigiu para mim e disse: Eloneida, por que você não escreve um livro sobre a situação da mulher? Por que você não escreve um livro feminista que a gente vai fazer uma diagramação bem popular, bem simpática para ser lido por todas as mulheres, desde as donas de casa, as balcanistas, as acadêmicas, todas? Eu lhe dou um cheque adiantado. Diante do cheque, eu tive que escrever o livro, que foi Mulher Objeto de Cama e Mesa, que já vendeu 280 mil exemplares. Eu considero um livro superado, mas, por incrível que pareça, continua vendendo igual a pipoca. Quer dizer, a situação das mulheres não mudou tanto assim. Quando eu fui trabalhar na Manchete, depois daquele ano de desemprego causado pela ditadura, eu me tornei redatora. E em 1975, fui cobrir o Congresso Internacional das Mulheres no México. E quando eu cheguei na Cidade do México, no Congresso,
Eu verifiquei que todas as mulheres, fossem elas chinesas, russas, americanas, francesas, etíopes, asiáticas, muçulmanas, todas tinham uma queixa em comum: a opressão que elas sofriam dentro da relação homem-mulher. E quando eu voltei do México com as reportagens prontas, eu com outras mulheres, a Moema Toscano, Branca Moreira Alves, Rosemarie Muraro, Santinha e outras, fundamos o primeiro Centro Feminista do Brasil, que foi o Centro da Mulher Brasileira. A Loneida teve um papel muito importante. Quando nos reunimos já no célebre encontro da BI, em 75, a Loneida participou de todos os encontros e a minha identidade com ela vem exatamente do fato de que nós duas, naquela época, já nos sentíamos e agíamos como feministas e socialistas. A ideia do feminismo ganhou a cabeça de um grande número, de um enorme número de mulheres. Então, eu acho que a ideia feminista é uma ideia vitoriosa. Porque a ideia feminista não é a ideia de guerrear o homem, de anular o homem, absolutamente. É apenas de promover e valorizar a mulher em todos os campos, principalmente dentro desta relação, homem-mulher. Acho, assim, extremamente particular a forma como eu conheci Loneida. Estava num avião do Rio de Janeiro para Fortaleza, voo direto, lá no ano de 1977, e atravessando o corredor do avião, já estava esse corredor lotado por algumas duas, três pessoas em pé, escutando alguém. E contava ali de como a ideologia comunista havia acabado na China com os manicômios, com os hospícios. Então, achei aquilo muito interessante. Quando voltei para o meu lugar, e aí minhas companheiras disseram assim: nossa, como você demorou. Eu disse: não, eu estava ali escutando uma senhora muito interessante que contou essa história toda. Aí me perguntaram assim: como é o nome dela? Eu disse: não, o nome eu não apanhei. Quando Lúcia TV, também cearense, se vira e me diz assim: como você não conhece a jornalista cearense mais famosa, Loneida Studart? Eu não vejo que a solução da questão da mulher seja uma solução política, porque eu conheço bem os países socialistas, né? Estive duas vezes na União Soviética, estive uma vez na China, né? Estive em Cuba, e o machismo permeia essas sociedades, né? Você vê na Rússia, onde as mulheres, naquele tempo, né, no tempo do socialismo, elas alcançaram grandes níveis de educação e grandes status profissionais. Quando chegava em casa o marido e a mulher, o marido ia estudar no gabinete e a mulher ia para a cozinha fazer a sopa, né? Quer dizer, ainda continua o machismo em qualquer sociedade do mundo. E essa questão é lenta, mas ela deve ser lutada, porque ela é uma questão cultural. Eu tenho 6 filhos homens. Eu ensinei que não há tarefas masculinas nem tarefas femininas. As tarefas são de todos, são do lar, são da família. Eu tenho 4 filhos homens que cozinham muito bem, cozinham até melhor do que eu, que sou boa cozinheira. Sem essa base de educação, vai ser difícil tirar das mulheres essa situação de submissão e de subalternidade que elas têm até hoje na nossa sociedade. Eu tive um conhecimento com a Loneida dentro do Movimento Democrático Brasileiro, PMDB, naquele tempo MDB, né? Que ela foi uma das fundadoras e teve uma militância de anos dentro desse partido. Então, nós fizemos parcerias, fizemos grandes
grandes campanhas e grandes atos de campanha juntas. Isso nos uniu muito, houve uma interação muito grande, uma troca muito grande e, da minha parte, um aprendizado extraordinário com ela. A minha carreira política começou em 1978, quando a ditadura estava se acabando, e um grupo de intelectuais de esquerda me procurou na redação da Manchete e disse: Elô, por que você não se candidata a deputada estadual? Nós formamos uma equipe de cidadãos cultos e progressistas para serem deputados na legenda do MDB, que é o partido de oposição. E eu fui eleita pela primeira vez com 60 mil votos. Sempre participei das campanhas políticas de Eloneida. Nunca ouvi nenhum comentário que desabonasse a conduta de Eloneida, quer como feminista, como mulher, como política. Então é uma coisa tranquila. Você sai por aí distribuindo panfletinhos de Eloneida e trabalhando pela sua eleição. Em 86, na nova eleição, só quem foi eleito fui eu. Nenhum deles foi mais eleito. E aí, daí para cá, eu continuei sempre sendo eleita, de maneira um pouco milagrosa, né? Porque eu não tenho dinheiro, não tenho esquema atrás de mim, né? Mas eu recebo a fidelidade e a confiança das mulheres. E a grande parte da minha votação é o voto feminino. Tudo aqui para você. São as mulheres presentes na Assembleia Legislativa. Conjunto conosco, estão entregando ao deputado Gilberto Rodrigues, presidente da Assembleia Legislativa. Porque é necessário que esse movimento se amplie, que ele alcance todas as mulheres, as mais desinformadas, as mais humildes, as mais distanciadas dos centros de informação, aquelas que estão sozinhas nas paredes do seu lar e na única companhia das suas panelas. A estas também é necessário que chegue a organização, o apoio e a força das outras mulheres. Foi, a meu ver, a primeira que se assumiu nesta militância, sempre tratando de encaminhar as discussões para o lado dos interesses da mulher, do protagonismo da mulher, além do estreito quadro familiar. E isso, para nós, foi uma coisa muito importante numa época em que se assumir como feminista era quase chamar para você uma discriminação inicial, que era alguma pessoa vista como radical, como extremista, que não sabia temperar os ingredientes da relação homem-mulher. A minha militância política, que é muito intensa, nunca atrapalhou a minha vida literária. Eu escrevo todos os dias a partir das 5 da manhã até as 8. E já produzi, nesses últimos anos, 12 romances, inclusive esse Pardal, que está fazendo sucesso na França. Escrevi uma trilogia da tortura, foram 3 romances sobre a ditadura. Um deles, O Estandarte da Agonia, é a história, uma versão da história da Zuzu Ângelo, que foi minha amiga, aquela grande mulher que passou a vida procurando o filho morto, né? E escrevi várias peças de teatro. Entre elas, a mais destacada foi Homem Não Entra. Ficou 5 anos em cartaz, sem homem nenhum entrar, nem o travesti Rogério, que fez tudo para isso. Ela foi lançada no ano que eu perdi a eleição e fui trabalhar com a Cidinha Campos na Rádio Tupi. A peça foi um enorme sucesso, né? Ficou 5 anos em cartaz. E foi um sucesso porque ela se dirigia às mulheres, né? Ao sentimento das mulheres, às dores das mulheres, às alegrias das mulheres. E as mulheres se sentiam desinibidas porque os homens não estavam na plateia, né? Então as mulheres subiam nas cadeiras, contavam história da vida particular, queixavam-se dos homens. Era muito interessante. As mulheres da plateia, por exemplo, havia um momento que a Cidinha perguntava assim: quem aqui nesta plateia engana o marido? Quem trai o marido? Aí dezenas de mãozinhas se levantavam, né? Se os homens estivessem na plateia, nenhuma mãozinha se levantaria, né? Então era uma espécie de terapia coletiva. Era uma coisa muito bacana. À medida que as mulheres se posicionam na política, assumem cargos, é claro que as leis vão melhorando a favor das mulheres, né?
Eu própria tenho uma lei do DNA gratuito para as mulheres pobres, que só o Rio de Janeiro que tem, né? Porque eu achava revoltante que a mulher pobre não possa achar o meio de reconhecer seu filho, né? E essa lei me deu muito trabalho para aprovar. Eu estou lutando agora pela lei do câncer de mama, né? Porque a tendência das deputadas mulheres é fazerem leis para as mulheres, né? Que ajudem as mulheres a viver. Foram muitas lutas, muitas campanhas, muitas ruas percorridas, trazendo sempre a plataforma dos direitos da mulher, de tudo isso que nós tanto lutamos até hoje. Brasil, China, América Central, a luta das mulheres é internacional. Ela é uma renovação constante. Tem discursos da Iloneida que, independente da figura e da idade, parece que são discursos assim de uma jovem de 20 anos. Ela vai ser sempre aquela jovenzinha lá do Ceará, que provavelmente começou dentro de casa a fazer essa distinção e essa luta contra essa discriminação da mulher. Então, em relação a este modo de fazer política, eu acho que a Iloneida está muito dentro do quadro do chamado neofeminismo, quer dizer, abandonar a radicalidade, abandonar o sectarismo e tentar encontrar as vias da melhor convivência com o diferente. Para decirle al mundo que el movimiento de mujeres es fuerte, es subversivo, está en rebeldía y ofrece alternativas para el conjunto de la sociedad. Mujeres, el nuevo milenio es nuestro. O mundo do futuro, eu sou otimista, será um mundo cada vez mais com a presença, eu até diria com a supremacia das mulheres. Porque as mulheres não gostam das guerras, né? Eu digo sempre, as mulheres são o poder desarmado. Por que as mulheres são o poder desarmado? Elas não têm pênis, que é um simbolismo de arma, e elas não amam as armas. Nem revólver, nem faca, nem pistola, nem espingarda. Se fosse pelas mulheres, não haveria guerras. Porque elas não querem nem derramar o sangue dos filhos, nem o sangue dos filhos das outras mulheres. Então, a supremacia das mulheres na política é uma coisa muito importante. Tá bom?